Vamos ao próximo lote, lote 8, Sabonete do Sul. Anunciado também, geração 2011. Vem o 8, prepara o 10. É bola. Seu partido aí, Rações Bagente, a ração que faz campeão. É patrocinador oficial do campeonato dos quartos de milha em todas as etapas do Rio Grande do Sul. Lote 8, Sabonete do Sul, eu estou vendendo. Amanunciado, Alazão, macho inteiro. Ele é inteiro, ele é geração 2011. Vendedor é Marcelo Malesan, quanto eu tenho? Sabonete do Sul, eu estou vendendo. Marcelo Malesan vendendo agora. Cambará, remate, 25 anos de tradição. Amanhã tem remate no Parque Cambará, na BR-158, em Cruz Alta. Vamos lá, quanto que eu tenho? Sabonete do Sul, Marcelo Malesan vendendo. Que base, que preço, que oferta. Quantos reais eu tenho para iniciar? Quanto tenho? Miguel, quanto que eu tenho para iniciar vendendo? Está mal anunciado, hein? Ele é macho, ele é inteiro, ele é geração 2011. Quanto que eu tenho para vender o Sabonete do Sul? Que base, que preço, que oferta? Quantos reais? Eu aguardo, eu espero. Oferta, preço, senhores. Quanto eu tenho? Quanto eu tenho? Lote 8. Já preparo 10. Já preparo 10. Sabonete do Sul, eu estou vendendo lá anunciado, hein? O início, o Alazão, ele é inteiro. Vendedor é Marcelo Malesan. Quanto que eu tenho? Quanto que eu vendo? Quanto eu inicio? Que base? Que preço? Que oferta? Quantos reais eu posso iniciar vendendo? Que preço eu vendo, Alazão? Oferta, preço, senhores. Quantos reais eu posso iniciar vendendo? Núcleo Centro-Sul realizando o quarto leilão Centro-Sul de Prato de Milha. Nessa noite maravilhosa aqui na estância do Minuano. Quanto que eu tenho? Quanto? Que base? Que preço? Que oferta? Quantos reais eu posso iniciar trabalhando? Quanto eu tenho? Que preço? Que base? Que oferta? Aguardo oferta, senhores. Lote 8 vendendo, Sabonete do Sul. Lote 8 vendendo. Ele tem chip frente e também presença Santa Isabel. É super, super cavalo que vem para venda. Ele é macho, ele é inteiro, ele é geração 2011. Quanto que eu tenho? Quanto que eu vendo? Quanto que eu inicio? Que base, que preço, que oferta? Quanto que eu tenho para iniciar vendendo? Sim ou não, senhores? Sim ou não? Senão vamos passar, tem muito lote pela frente ainda. O pessoal da TV Tradição, junto com a gente ao vivo aí, a transmissão do leilão, do quarto leilão Centro-Sul, em Santa Maria, da raça Cartilha. Passei? Não, Miguel? Esperante? Não? 90, 90 reais, 90, 90, 90, 90 reais, 90, olha o Alazão, olha a barbata à noite, 90, 90, 90, 90, 90, 90 reais, 90, 90 reais, 90, 90, 90, 90, 90, 90 reais, 90, 90, 90 reais, 90, 90, 90, 90, 100, 100 reais, 100, 100 reais, 100, 100 reais, 100, 100 reais, 100, 90, 90 reais, 90, 90 reais, 90, 90, 90, 90, 90, lote 8 para quem revisou o catálogo. Sabonete do Sul, eu estou vendendo. Marcelo Malesan, o vendedor. 90, 90, 90, 90 reais, 90, 90, 90 reais, 90, 90, 90, 90, 90, 90, 90, 90, e eu entregar em 90 de parcel, se não há mais. Parou? Posso vender? Certo que não? Aguardei, esperei, agradeço igual e vou vender, Miguel, em 90 reais de parcel, se não há mais. 90, 90, 90, 90, 90, 90, 90, 9, 90, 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